Amores, tudo bem com vocês? Começando mais um vídeo aqui no canal. Vou levar vocês aí com a gente no nosso dia. Espero muito que vocês gostem. Não esqueça de clicar no gostei, se inscrever no canal também, se você estiver chegando agora. E nos acompanhe também lá pelo Instagram, vai ficar bem pertinho, tá bom? Tô aqui na lavanderia que eu vou pôr a última remessa pra lavar. Era pra ter colocado ontem, mas acabou que eu não coloquei. Elas já estão aqui na máquina, mas... é, tinha essas outras aqui também, ó, lá no cesto. Eu aproveitei e peguei, porque é colorida, né? Eu tô lavando agora as coloridas. E aí, gente, hoje eu vou organizar um cantinho ainda que eu não mostrei pra vocês, que eu acho que é o único que falta organizar, né? E aí eu vou levando vocês aí com a gente. Já vou... acho que eu vou ter que ir num sacolão também, porque não tem nada aqui. Não tem mais cebola, mais nada, sabe? Dessas coisas assim, né? E hoje eu vou fazer frango, aí eu queria que fosse com cebola, né, essas coisas. Porque, gente, eu comecei a cozinhar com cebola e, olha, dá toda a diferença, juro, na comida. Fica bem mais gostosa, né? Então, vou colocar aqui o sabão e o amaciante. E já vou pôr isso pra lavar, porque eu já amanheci com solão. Deixa que vai dar pra secar. Roupinhas já no jeito. Essa água aqui, gente, eu vou jogar aqui, ó, nessa parte aqui, sabe? Aí eu vou estender aqui, que a gente vai ter que ir lá na obra, que eles chamaram a gente lá. Estendi as roupas, gente, tá um solão, o sol tá muito quente. Daqui a pouco já vai secar. Olha esse céu, pra vocês terem ideia, não tem uma nuvem no céu, não tem uma nuvem. Ela não é base pra parede da bancada. Não, ela é o baldrame.
Mas no caso, a parede seria aqui, só que nós vamos mudar a parede. Mas de qualquer forma, ela não pode sair. Ela não vai ter peso, né? Não, ele saiu agora. Chegamos aqui, gente. E a Lorena está ali. Muito relevante é que tem um corredorzão aqui, ó, de 1,70. Não sei, tá bom. Você tem. Dá pra passar. Dá pra duas pessoas passar. Dá, você vai passar essa de armário, metro de granito. Você voltou aqui pra ligado no carro. Vai pra lá, ó. Aí eu não entendo nada, gente. Aí ele fala. Exatamente. Bom, estamos indo embora. A gente foi lá porque, gente, precisamos fazer uma mudança lá, né, na casa lá. E são mudanças que precisam ser feitas agora, sabe, ser faladas agora, né. Porque senão depois tem que quebrar e refazer. Aí é gasto de material, gasto de tempo, né, perda de tempo e tudo mais. O que acontece? O projeto da Mari, gente, ficou perfeito, né. A gente realmente, assim, gostou muito. Mas aí depois que a gente foi... Que a gente fica namorando o projeto, né? Ainda bem, né? Que a gente fica namorando pra gente poder ver essas coisinhas, sabe? E é normal, gente. É normal. Você vai fazer um projeto. A Nídia, que tá lá, ela é engenheira. Arquiteta. Ela é arquiteta. E aí... Ah, ela é engenheira. Ela é os dois, então? Ela, ela é também é arquiteta. Acho que é arquiteta interior. É, ela que fez o projeto dela. Ela falou que ela fez o próprio projeto na casa dela, que ela tá fazendo. E ela tá mudando várias coisas. Na hora que tá... Agora que tá fazendo... Sim, ela tá mudando. Mudar porque não gostou. Tipo, ela mesmo não gostou do que ela fez. Então, tipo, não, é normal. Não gostou do que ela fez. Ela mesma achou... Achou que, dava, que era desnecessário ou dava pra melhorar, alguma, né? Alguma coisa pra mudar, depois começou a fazer. Foi. E aí, ou seja, então é normal. Você pode ir lá fazer o projeto da sua casa e você pode, na hora de começar a fazer, querer alterar alguma coisa. Isso é normal. A gente, ser humano, né? Ainda mais a gente. Tipo assim, toda hora quer alterar alguma coisa. Então, ou seja, resumindo, a gente viu que a nossa cozinha, eu não sei se... Depois eu vou mostrar em fotos quando eu chegar lá em casa, pra vocês terem uma noção do que eu tô falando. Mas ela é em U. É um U assim, ó. E aí vai ter o buraco do U, onde a gente vai circular, né? Que é onde vai ter a geladeira, onde vai ser a área de circulação. E aí, essa área de circulação, ela tinha ficado com 1 metro, gente. Eu até coloquei lá no meu Instagram sobre essa mudança que eu ia fazer. Porque essa área ficou com 1 metro. Então, assim, aí eu não tinha noção do que é isso. Só que aí eu tava vendo que só tinha duas portas, assim. Cara, duas portas de armário, isso é muito pequeno. Mô, mede aí pra eu ver. Aí eu falei assim, mô, vê lá no projeto, quanto que tem esse espaço aqui? Aí o G foi ver, tinha 1 metro, gente. Tipo assim, 1 metro é muito pequenininho. Vocês sabem que lá em casa, eu e a gente faz tudo junto. Às vezes a gente recebe gente pra cozinhar com a gente também. Tem o nosso tripé, tem um monte de trem pra pôr na cozinha, sabe? E aí eu falei, mô, isso não vai dar certo. Porque ainda mais a gente quer ter 3 crianças, imagina, gente. 1 metro de cozinha. Aí a gente pensou e decidiu... E tipo assim, tinha 1 metro de cozinha. E depois da ilha, bancada. Não é ilha nem bancada, é... Esqueci o nome, como chama? Península. Península. Depois da península, eu vou mostrar pra vocês em foto, vocês vão entender. O corredor pra passar tava tipo com 1,70, muito mais do que a cozinha. E é só um corredor de passar. Então aí a gente decidiu mudar a península de lugar, sabe? Esse corredor era assim, porque ele foi projetado também, além de passar, a gente poderia optar por colocar a banqueta pra usar a bancada como tipo uma mesa rápida pra tomar café, um café da manhã. Se quiser tomar rapidinho, poderia colocar a banqueta, por isso ficou com os 70, né? A gente abriu mão, porque a gente resolveu, amor, vamos usar a banqueta ou não? Será que a gente usa? Eu não queria usar, né? Vamos usar, não. Eu falei assim, eu abro mão das banquetas. Eu também abro. Ainda então... mais que vai ter o fogão, não vai ter muito espaço. Ia ser só pra pôr duas banquetas, no máximo. Não ia caber muito. Abriu mão dessa parte, banqueta, e por isso sim, gente... eu vou pegar a foto aqui, vou mostrar pra vocês entenderem. Então, ou seja, aí a gente aumentou a cozinha e diminuiu. A porta de vidro, que ia ter duas folhas, vai ter uma folha só agora. Porque assim, gente, vai ser útil pra nós, entendeu? Uma cozinha maior é útil pra gente, não tem como. A gente morou em cozinhas pequenas, tipo a última casa que a gente tava morando, e é muito ruim. Você quer abrir a geladeira, a pessoa tem que te dar licença pra você abrir a geladeira. Ia ser lá, igual lá. Tipo assim, vai abrir a geladeira, não dá. A pessoa entra pra tomar uma água, tem que sair. Muito ruim, sabe? Então assim, vou mostrar pra vocês aqui agora.
gente, abri aqui o projeto da nossa cozinha pra vocês verem, tá vendo? Esse seria o espacinho, ó, que a gente ia ter dentro da cozinha. Dois armários. Aí imagina, na hora de abrir a geladeira, na hora de abrir a lava-louça, todas essas coisas. Imagina, a lava-louça ainda abre pro chão, né? O espaço que ia ser, entendeu? Então assim, aí o que aconteceu? A gente vai aumentar, tá vendo esse aqui, ó? Esse aqui é uma península, bancada, não sei, tem gente que chama de bancada, mas é uma península e ela vai aumentar. Agora eu vou mostrar pra vocês a outra foto, pra vocês terem uma noção de como a mudança, né? Aqui, olha, é o lado de fora da cozinha, tá vendo? Aí olha o tamanho do corredor, gente. Como tava um corredor grande. Aí a gente vai trazer essa península aqui mais pra frente, ó. E vai ter só uma porta ali fora, ó. Tá vendo? A gente vai empurrar ela pra cá. Aí pode ser que eu vou ganhar duas portas de armário e mais bancada também, né? Aí a bancada também vai ficar maior. Acho que vai ser mais útil, né? Mais legal. Aqui a gente só passa mesmo. Não tem necessidade de ser muito grande assim, sabe? Então a gente resolveu fazer essa mudança aí lá. Bom, já chegamos em casa. Bora almoçar. Chegamos aqui, a mãe já tava iniciando aqui o frango, o arroz. Já temos aqui um almocinho bem mineiro esse hoje, hein? Né? Arroz, feijãozinho, couve, angu. Faltou só o torresmo. Couve ali, é, só faltou o torresmo. É, franguinho. E aqui temos salada, alface, tomate. Que a Dani gosta de couve cru. Essa aqui tá temperada, tá? Com azeite e sal. E orégano, não é de cá, não. E aqui a gente fez refogado também, que eu gosto. Eu gosto mais refogado, como crua também. Não, mas eu prefiro refogado. Olha o franguinho. Ficou bonito? É. Isso aqui são coxinhas, gente, da Asa. É, porque é o que eu mais gosto, né? Então... É coxinha e asinha. Aí ela compra o pacote de coxinha e de asinha, pra não comprar o frango inteiro e vir só duas asas e duas coxas. É, compensa mais, viu? Né? É mesmo, você falou. É, eu também acho a coxinha tem mais carne. Aham. Uhum. Faltou o torresmo, vou comprar só pra fazer com aquelas outras duas folhas de couve que sobrou. Não, mas vai. Duas folhas de couve refogadas. Aí vai ser só torresmo. Ah, um dia sabe o que nós temos que fazer? Tropeiro. Tropeiro. Uhum. Isso que eu pensei assim, ó, também. Vamos fazer então, o dia do tropeiro. É, fazer a mistura da couve. Uhum. Nossa, tropeiro é bom. Tem tempo que a gente não faz? Tem tempo. Tem tempo, não. Vamos fazer pro dia das mães. Ah, é. Nunca fiz um almoço da minha mãe. Eu sempre vou almoçar lá. Né? Você sempre vai lá. Aí eu que vou ter que fazer, né? Que eu vou ter que fazer pra você que é mãe, pra minha mãe que é mãe, pra sua mãe que é mãe. Você faz o angu e o que com torresmo. Com torresmo, com a cor. Nossa, uhum. Ela vai ter barriga. Muito bom. Vai. Eu nem sei, como é que é o torresmo? Tem que comprar o toicinho de barriga? Pra fazer o torresmo. Acho que é. Acho que tem um toicinho próprio, eu acho, pra torresmo. Tem um próprio. Que eu já vi no... Eu já vi no mercado. Toicinho pra torresmo, toicinho de barriga. Acho que é diferente. E ele é macio. Sim. Sabe como que a minha mãe frita? Na panela de pressão. Que espirra nessa história. É. Vamos fazer, vamos fazer. E o feijão tem que ser com feijão preto, né? Não, tem o próprio também. Tem o próprio? Tem. Ué? Eu acho que tem, né? Não sei, eu já comi, mas era normal. É porque minha mãe faz com aquele lá, mas acho que não tem. O andu, é. Então bora almoçar. A gente ainda tem que... Né? Nossa, tá aqui com almoço, né? Pensando em outro tipo de... Pensando em outra comida. E a gente tem que sair, então bora almoçar. I watch you as you dry. Do you know I'm looking? And I can't help but smile. Do you know how much I love you? You put my favorite song on, I put my feet up, and we just sing along, and I can't help but feeling, just loving this moment, can we stay here forever? Pós-almoço, gente, estamos aqui tirando tudo, já guardei as coisas, depois eu vou pôr na lava-louça. Please.
bonitinho. A mesinha limpinha e chão também. Tem que fazer uma faxina quase aqui. Depois que o Lourenço almoçou. Ai, agora eu vou colocar aqui as louças. E a Yasmin tá limpando o fogão. Com as louças aqui pra lavar hoje, pra lavar a louça. Cozinha toda clean, ó. A louça tá ali lavando. Na lava-louça. E aqui, gente, a minha sogra limpou as boquinhas do fogão com o bombril seco. Ficou muito bom. E é isso. Agora a gente vai precisar dar uma outra saidinha. E aí as louças vão lavando enquanto a gente vai, né? Bom, gente, passamos aqui no centro da nossa cidade, né? De Vespasiano mesmo. E aí, o GB resolveu o negócio. A gente passou lá no terreno também e deixamos refrigerante lá pra eles, sabe? Pra eles tomar, né? Nesse calor. A gente passou lá e deixou. Era pra ter levado daquela vez, daquela hora que a gente foi, né? Que era a hora do almoço. Mas a gente saiu na correria e a gente nem pensei, sabe? Aí depois que a gente pensou, falou, não, não podia ter trago, né? A gente comprou e trouxe agora. Mas pelo menos agora é a hora do café. Dá pra tomar também. E aí, Lourenço dormiu. Aí eu vou esperar o G aqui. E é isso, ainda tive que jogar uma aguinha no Lourenço lá em casa, porque fez uma bomba. Outro dia por aqui, gente. Como vocês viram, né? Levantei varrendo aqui fora primeiro hoje, porque tem que dar uma varrida todo dia, gente. Porque aqui dá bastante pó, não acumula, né? Mas nada se compara à casa lá do condomínio, que dava aquele pó preto, né? Que era o pó da fábrica. Mas aqui dá um pozinho, né? Tudo aberto, normal. E aí, acabei de passar uma vassoura aqui. Ontem eu não gravei mais nada, mas acabou também que ontem a gente foi tomar um café, né? Minha mãe podia ter gravado, mas acabou que eu já cheguei assim na correria. Aí a gente tomou o café rapidinho e veio embora, né? Mas deixa eu contar pra vocês, gente. Aconteceu, né? Ontem a gente saiu normal, o carro não tá alegando nada, nada. Aí quando a gente chegou, parou o carro aqui e o G foi levar a Yasmin pra escola. O tanto de óleo, gente, no chão. Muito óleo. Tipo assim, quando, tem o quê? Umas duas semanas no máximo que a gente levou o carro, né? Com esse problema, vazamento. Mas era bem menos, tava vazando um pouquinho, tava tipo pingando, sabe? Daí a gente já levou pra ver o que que era. Chegou lá, tinha
ele arrumou o negócio do óleo e tinha um outro defeito. Aí arrumou o defeito também que tinha. Sei que ficou caro, mais de R$1.000, tudo bem. Aí, gente, agora o carro vazando de novo, sabe? Tipo, muito. A gente trocou o óleo também, na vez que ele foi, né? Agora a gente trocou. Que tava na hora de trocar. E assim, caiu todo o óleo que a gente pôs, sabe? E aí, eu não sei porquê. Eu vou mostrar pra vocês como tá. E assim, gente, cada B.O., juro. Nossa, Deus, eu vou falar pra vocês. Mas é isso, dei graças a tudo, não é verdade? Então, a gente vai levar ele de novo pra arrumar. Só que o cara não pode arrumar hoje. E pelo que a gente tá entendendo, eu parei na minha mãe também assim que eu cheguei. Minha mãe disse que lá também tá cheio de óleo. Pelo que eu tô entendendo, ele tá vazando quando o óleo tá esquentando, sabe? O carro parado não vaza. Vaza com o carro em movimento. E quando ainda tá quente, né? Então, ou seja, gente, a gente vê o caminho inteiro vazando óleo, né? Às vezes que a gente saiu e a gente não percebeu. Da primeira vez que a gente foi lá no terreno, não tava. Foi de noite, sabe? E aí eu vou mostrar pra vocês ali, cheio de óleo no chão. E o rapaz não consegue olhar hoje. E hoje eu preciso sair com o carro. Ou seja, gente, é difícil, tá? Na verdade, aqui a gente precisa do carro todo dia, né? Porque tem que levar Yasmin e tudo mais. Aqui fica um pouco longe. Tipo assim, da escola. Dá pra ir a pé? Dá pra ir a pé. Mas fica um pouco longe, né? Então assim, a gente precisa do carro todo dia, sabe? E aí o carro vai ter que ficar lá de novo. Só que a gente não vai conseguir levar ele hoje. E vamos ver, gente. Eu espero que melhore, sabe? Eu espero que o carro não comece a dar problema. Porque não tem nenhum ano que a gente tá com o carro. E eu não tenho condições de trocar de carro agora, né? Então assim, eu espero muito que dessa vez resolva, sabe? O problema. Pra gente não precisar passar por isso, sabe? Porque se a gente for trocar de carro, a gente vai ter que procurar bem. A gente quer um carro igual, porque a gente gostou muito desse carro. E dentro desse valor, né? Porque a gente não pode tirar nada, nada, nada da obra pra colocar em carro, gente. Não mesmo, entendeu? Então, é complicado, né? Mas Deus na frente sempre, né? E vai dar tudo certo. Vai dar tudo certo, vai resolver o problema. E é isso. Espero que nunca deu problema, sabe? Agora é só esse negócio do óleo mesmo. Esse negócio aqui também não tá funcionando, não. Eu tenho que trocar. O negócio que segura isso aqui, ó. Que no caso é esse aqui, né? Ele não tá funcionando, não. Mas isso é o de menos, né? Olha só, gente, a situação. Ó, vazou até aqui. Lá no fundo também, tá vendo? O jeito trocou ele de lugar, ó. Pra gente ver o copinho, como é que tá, gente. Tanto de óleo que vazou. Um dedo de óleo. E olha aqui. Aqui, onde que tá o óleo? Esse o outro. Sim, tem dois lugares. A gente deixou ele em lugar diferente pra gente ver. Olha isso, mais, cara. Vazou muito óleo. Na rampa ele também tem óleo. Eu acho que quando a gente chegou. Ai, ai, foi acontecendo isso. É loucura, não gente. Onde é, porque a gente não é mecânico, né? Molhado também. E a gente também não é mecânico. E eu acho que é em cima. E dessa vez ele molhou tudo. Da outra vez que tava vazando, ele não tava molhado. Ele não tava. O motor tá todo molhado agora. Eu embaixo. Acho que é aqui em cima. Porque aqui em cima tá molhado. Então acho que tá saindo daqui e descendo. Né? Acho que é por isso que é quando esquenta. Quando esquenta, o óleo dela que sobe. Aí aonde tá vazando, tá descendo. Parado ali. Tá vazando. Se fosse lá embaixo, algum lugar embaixo, estaria vazando direto. Direto. Mas não vazou. É difícil. Mais, né? Não, mas vazou bem, né? O copinho tá quase. O copinho tá bem. Achei. Vou guardar as docinhas ali também, gente, na máquina. E aí, tem que fazer umas outras coisas. Eu fiquei de arrumar o armário, né, que eu falei com vocês. Mas nem vai dar, gente. Porque se eu começar a arrumar o armário agora, eu não vou... Não vai dar, porque o vídeo vai ficar enorme, né? Então, acho que eu vou ter que começar a arrumar ele no próximo vídeo. Que é o armário que eu falei, que é a única coisa que falta, né? Pra organizar ainda da mudança, que ele tá cheio de caixa ainda, caixa de mudança. I look in the mirror, who's looking back at me? I don't know what happened, guess we weren't meant to be. I know we had problems, I thought we could fix them, but we got tired. There's nothing left to do but to say goodbye and try to move on. I'll get over you, only wish that I knew how to go on. Baby, you and me was
Ontem a gente cozinhou feijão, vou aproveitar e vou guardar. Tá de água, né? Porque ontem eu coloquei. Nossa, ficou duro, duro. É bom guardar no dia, né? Pelo menos pôr na vasilhinha, porque fica muito mais fácil de mexer. Vou colocar um pouco de água. Fireworks, thought nothing could break us, but oh how we got burned. Look at us now, we scream, we fight, and no one knows the reason. We're both getting out of line. Now say goodbye and try. Feijão guardado, ó. Guardei tudo. Isso aqui, gente, deve durar o que? Umas 2 semanas, 2 e meia por aí. Eu acho que aqui tem um pacote. Eu nunca calculei pra ver, sabe? E assim, já vou encerrar o vídeo aqui com vocês. Espero muito que vocês tenham gostado, tá bom? De acompanhar mais um dia com a gente, né? E aí a gente vai falando pra vocês que foi resolvido aí do carro. Mas, gente, abala muita gente, assim, né? Querendo ou não, uma coisinha, porque... Ainda mais, assim, que já foi levado, né? Pra arrumar. Mas vai dar tudo certo, né? Então, espero muito que vocês tenham gostado, né, de passar esse dia com a gente. Não esqueça de clicar no gostei, se inscrever no canal também, se você estiver chegando agora. E a palavra-chave vai ser óleo. Se você já está no final, comente que óleo. Um big beijão, até o próximo vídeo. Tchau. I'd run 1,000 miles if I could run